passa para iOS e Android e pode descobrir o segredo do macaco. Não perca tempo e baixe já! Estamos aqui para falar de uma série que representa a família. Hoje estou com o Roberto. O meu menino. Ai, tá maluco. Novo integrante dos Irmãos Pelogo, né? Existe uma série que eu já vou deixar claro que eu não vou ver. Pode ser hipocrisia da minha parte xingar sem ver. Mas a DC Comics, ela consegue, sempre conseguiu fazer todas as cagadas que um universo pode fazer. Uma dessas cagadas se chama a série que vai estrelar no mundo tecnológico Superman e Lois. Todo dia tem uma merda. Já começa errado, porque chama Superman e Lois. Ah, é porque existia aquela bem antiga, que era uma bela de uma merda, que era Lois e Clark. As novas aventuras do Superman. Antiga pra caramba lá, que era o que tinha, a gente até assistia. Quando eu era moleque, eu assistia essa porcaria. Assistia Smallville, achava legal. Quando eu criei consciência, eu percebi que essas séries são ridículas. É série pra criança. É igual Supergirl lá, mano. Supergirl que tem, ela chega em Marte com um carro tocando Britney Spears. Mano, os caras que estão drogados fazendo essas coisas? Não dá. Dizem que a série do Flash é até legal. Eu assisti. Então. É interessante. Os caras tiraram um pouquinho do pé da droga. É. Fizeram um negócio mas interessante. Mas pra mim, o que eu fico irritado é que isso acaba com os filmes. Ainda bem que não misturam. Uhum. Então assim, são dois mundos paralelos. As séries ridículas e os filmes. Graças a Deus, o Zack Snyder tá chegando com um Superman decente. Mas hoje falaremos de um Superman maravilhoso. Que é o Superman mais feio da Terra, que é o Superman de Superman e Lois. Ô povo feio da Zureia Grande. Eu não consigo acreditar que esse cara é o Superman. Já apareceu nas outras séries, ele faz participações. Tem uma cena que eu vejo que esse cara tá, ele pode entrar como Superman ou não, ou como o Clark. Ele parece que eles foram fazer, foram escalar o elenco, sabe aonde? No boteco do José. No inferno. Mano, tem tanto cara bonito. Tô falando eu, Menini, Rodrigo Menini. O Superman do Zack Snyder, puta cara bonito, meu irmão. Um cara torado, um cara de respeito. Olha esse super-homem. O Superman antigo lá, o próprio que já morreu, coitado, não chamou? O Christopher Reeve? Bonitão, boa pinta. Aquele Superman Returns, já era meio cara de dentro. Aquele é a cara de dentro. Aquele cara de dentro. Mas... tinha uma pontinha de super. É, meu bonitinho. Mamãe, me pega esse maluco, tem uma barba mal feita. Que esse cara tem uma barba tão grossa que não sai, mas ele é assim, ó. Gandalf. Mano, eu falei, velho. Parece que você entrou numa mecânica e o cara saiu com você aí, ó. Você aí, ó. Não que mecânico seja feio. Não, é que eu tô falando que o cara tá naquela situação. É porque eu olho pra ele, ele tem cara de sujo. O mecânico tá sujo porque ele tá trabalhando. Mano, na boa, é o Superman. Superman? É o Superman! Superman! Roberto, o que você acha com o Roberto? Roberto, você gostou do Superman? Então vem esse trailer novo e mostra mais um pouco dessa série maravilhosa. Que não se trata apenas de Superman, que não é quase importante. É a família. Superman, Lois e agora tem dois filhos com a Lois. Dois menini! E os meninos falam, você não é o Superman, ele levanta uma caminhoneta. Não, os moleques estão com 16 anos e não sabem ainda que o pai é o Superman. Cara, o Superman é um homem de família, esperou a hora certa pra contar. E os moleques não têm poder, então. Os moleques não têm poder. Acha que não vai acontecer. Daqui a pouco vai descobrir. Na puberdade, né, vai aparecer. Eles têm dois meninos e deixa claro no comercial que pra ser um super-herói, começa lá em casa os problemas. Por que não fazer uma série de família com o Super-Homem? Ah, vai tomar no meu... Ah, pelo amor de Deus, tá? Vai tomar no meu... Como é que eu desaprovo uma série dessa, cara? Quem
é que vai ver isso? Tem. Aí bota ele brigando com o cara lá do espaço pra fingir que tem ação. Até em cada episódio vai ter um minuto ele de Superman, tenho certeza. Certeza. Vai ter que fazer café com leite para as crianças. Ele buscando pão na padaria. Tendo brigas conjugais com o Lois. Viu? Safada craqueira. Tá magra assim porque tá no crack, sua vagabunda. Transando na velocidade da luz. Aqui nasceu as duas crianças em dois dias, né? Nasceu. E também ele vai explicando pros moleques que o importante não é ser forte, e sim ser uma pessoa respeitosa. Como é que... ajudar os próximos. Eu não respeitaria esse cara, nem se ele fosse super-herói. Imagina como pai. Olha a cara de Debbie! É o Superman mais feio da face da Terra! Tô sendo preconceituoso com os feios? Tô! Porque ele é feio! Adoro homem assim da cabeça meio esquisita. Eu sei que é gosto! Eu sou feio, até me identifico com ele, porque eu penso... eu posso ser o Superman? Se ele pode! Se ele pode, eu sou feio! Mano, pelo amor de Deus! Não tinha nenhum outro ator na Terra que podia fazer aquele papel. Tem coisa aí, velho. Tem coisa aí. Eu acho que ele é filho do dono da DC. Ele é filho do dono da Warner. Será que ele tá fazendo esse troço aí? Mais uma vez, DC Comics, palmas. Aplausos. A sua incompetência, às vezes, é um negócio cavalar. Eu não consigo ter coragem de assistir essa série, começando pelo Superman. Agora sabe o que vai ser? Papai, mamãe e dois meninos? Aí complica a minha vida, né? Aí, meu irmão, eu acho que a gente pode... pra gente queimar, mas o negócio tem que ser revolucionário, né? Eu vou fazer questão de assistir um episódio. Vamos fazer. Pra não dizer que eu não experimentei a experiência. Geralmente o primeiro episódio é o melhor. Mas vai doer de assistir isso aí. Mas tá aí, se vocês gostam dessas séries vagabundas da DC de televisão, que eu acho tudo ridícula, um grande título, Superman, Lois e os Meninos. Esse Superman é tão feio, mas tão ruim, que até o Superman indiano é melhor que ele. Dia no curso de edição de vídeo com os irmãos Biologos!